bom, né, Jaqueline? Finalmente chegou o dia da gente estar aqui hoje em comemoração, oficializando o lançamento do seu livro. Como sempre, estou aqui para falar da grandiosidade desse evento, né? Me tocou bastante quando eu cheguei aqui hoje. Vi muitas crianças da ONG Estrela de Davi, vi muitas crianças do IDEA, suas famílias, suas respectivas famílias, podendo participar do seu lançamento. Mais uma vez, estou extremamente orgulhosa, principalmente dessa possibilidade que o seu livro está dando de inclusão, de disseminação dos nossos projetos, das nossas ideias. Agora, quero convidar as pessoas que estão nos assistindo, aos seus amigos, para que eles possam adquirir o seu livro, desfrutar ao máximo dessa leitura e, de certa forma, entrar nesse universo que eu e você gostamos tanto, né, Jaqueline? Um beijo, estou muito feliz por você. Em nome da minha filha, Jaqueline, esse momento que ela está vivendo, que é especial para a gente também, né? É um carinho muito grande para a gente, um gratificante pela essa realização do sonho dela. E graças a Deus ela conseguiu. E a gente agradece muito as pessoas aqui que apoiaram, todas as pessoas que apoiaram. E é uma alegria muito imensa, que Deus abençoe a cada um, né? E abençoe a vida dela também, nessa caminhada dela aí. Esse primeiro que pode ser muito e outros que pode vir mais para frente. É um trabalho bonito, né, que ela trabalha com criança autista e sempre gostou de criança, então a gente se sente muito realizado por participar desse momento da vida dela. Com muita alegria que eu participo hoje do lançamento do livro da Jaque. Eu conheci ela bem no início da carreira, eu pude acompanhar todo esse processo e é com muita alegria mesmo ver ela hoje colhendo os frutos de todo o trabalho dela e essa profissional que ela é. Parabéns, Jaque! Jaque, parabéns. Estou muito feliz de poder ter acompanhado a sua trajetória até aqui. Foi muito legal participar de tudo isso. Espero que seja o primeiro de muitos. Muito sucesso. Um beijo. Jaque, parabéns por mais esse sonho realizado. Eu sei como esse livro é especial para você. E ele reflete muito de todo o seu trabalho, toda a sua dedicação. Parabéns. Te amo. Oi, Jaque. Estou muito feliz por você. Estou muito feliz por participar desse momento, tá? A gente estava muito ansioso com o lançamento desse livro. Amo você e muito sucesso. Oi, Jaque, tô aqui nessa data muito especial, fazendo parte desse dia, que eu acredito que seja muito importante para você. E eu quero agradecer você que me inseriu nesse mundo azul e me apresentou como ele é lindo. Então, tô aqui com você, conte comigo e parabéns. Gostaria de agradecer, Jaque, por tudo que você tem feito em relação ao meu filho como terapeuta, tá? E em relação à minha esposa também, como terapeuta. Tendo em vista que, desde o diagnóstico do nosso filho, nós tivemos muitas incertezas, não conhecíamos a fundo o que era o espectro autista, e você trouxe até nós, didaticamente, de uma forma muito clara, assim, que não é um bicho de sete cabeças, que o espectro autista, ele é um espectro amplo, tudo, mas que nós como pais, né, nós também temos o papel fundamental de representar a extensão do Instituto IDEA, a extensão das terapias realizadas no Instituto, né, dentro da nossa casa, né? Então, nós adquirimos muito conhecimento através de você, através de incentivos teus, tá? E que este livro seja o primeiro de muitos, tá? Que Deus te abençoe, abençoe a tua família, tá? E saiba que nós te amamos. Estou imensamente feliz com o dia de hoje. Sou muito grata a Deus, a todas as pessoas que já passaram por aqui. Esse dia foi muito esperado, muito desejado. E finalmente chegou. Então eu agradeço o carinho de todos, a repercussão, né, o apoio que eu tive da Rose, toda a equipe dela, a todos vocês que hoje contribuíram um pouquinho com o meu sonho. Então eu agradeço do fundo do meu coração, que Deus abençoe a vida de todos vocês e até a próxima. Me aguardem, que o outro já está no forno sendo preparado, tá? E quem não pôde estar participando comigo, né, nessa data de hoje, vocês vão poder estar adquirindo o meu livro. Me acompanhe nas redes sociais para maiores informações. @JaquelineDeOliveiraPsicóloga. Um beijo grande. Oi, gente!
a ilustração desse livro da Jaqueline. É, Olho em Volta Pode Ser Mágico. Eu tô muito ansiosa, eu quero ler esse livro muitas vezes. Eu vou chegar em casa, ler e ler, aí depois eu vou ler de novo no outro dia. Parabéns, Tia Jaque. Te amo! Um beijo, Jaque. Parabéns.